O comandante da AMAN fará uso da palavra. Senhor Presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, em nome de quem cumprimento cordialmente os demais governadores presentes, excelentíssimo senhor Davi Alcolumbre, presidente do Senado Federal, em nome de quem saúdo as autoridades do Poder Legislativo, excelentíssimo senhor Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal, em nome de quem saúdo as autoridades do Poder Judiciário, senhor General de Exército Fernando Azevedo e Silva, ministro de Estado da Defesa, em nome de quem saúdo as autoridades do Poder Executivo, senhor General de Exército Edson Leal Pujol, comandante do Exército, em nome de quem saúdo os antigos comandantes do Exército, os integrantes do alto comando de hoje e de sempre, os antigos comandantes desta academia e as autoridades militares da ativa e da reserva que prestigiam nossa academia. Excelentíssima senhora Raquel Dodge, Procuradora-Geral da República, senhor Diogo Baleiro, prefeito da nossa querida cidade de Resende, em nome de quem saúdo as autoridades municipais, coronéis Marcos e Espínola, antigo e atual comandante da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, responsável pelos primeiros passos da turma bicentenário da independência do Brasil na carreira militar. Sun Tzu, general e filósofo chinês da antiguidade, escreveu em A Arte da Guerra que o sucesso custa muito caro e que a habilidade de alcançar a vitória, mudando e adaptando-se de acordo com o inimigo, é chamada genialidade. Espelhando-se nos ensinamentos de Sun Tzu, também a formação do oficial da linha de ensino militar bélica do Exército Brasileiro, em busca das habilidades que conduz ao sucesso, inclui o estudo prolongado de disciplinas indispensáveis ao exercício das funções de comando no campo de batalha e também fora dele, em consonância com as mais complexas demandas de nossa época. Ampliando a extensa gama de conhecimentos adquiridos por intermédio do estudo das matérias do ensino universitário e do técnico profissional, a formação do oficial futuro líder militar da Força Terrestre inclui um substancial culto aos valores e tradições de nossa instituição, que constituem o genuíno amálgama de nossas tropas. Em tal sentido, nossa academia torna-se uma organização ambidestra, atenta à modernidade que nos impulsiona a enfrentar os desafios do futuro sem jamais desprezar nossa história e os ensinamentos do passado. Este culto aos valores, às tradições e suas liturgias faz com que nossa instituição secular permaneça sempre norteada pelos mesmos ideais. Seguindo os ritos castrenses, hoje participamos de uma jornada de singular importância para o nosso Exército, pois esses 411 jovens integrantes da turma bicentenário da independência do Brasil recebem com a máxima vibração a réplica do invicto e glorioso Sabre de Caxias, imbuídos da grande responsabilidade de dignificá-lo. Com orgulho ímpar, terão o direito de cingi-lo no uniforme que os caracteriza, mantendo uma das mais simbólicas tradições, de forma que estarão para sempre unidos aos cadetes de todos os tempos formados em nossa querida AMAN, que neste ano comemora 75 anos de instalação em Resende, totalmente integrada à cidade. Caros cadetes, sintam-se privilegiados por serem cadetes de Caxias. Lembrem-se, entretanto, que o sucesso particular e o êxito de todos nós juntos está perenemente vinculado aos valores militares.
Eles são referenciais fixos e fundamentos imutáveis que influenciam o comportamento e a conduta pessoal de cada um de nós, herdeiros do legado de Caxias. Ser fiel aos valores militares e dignificar o espadim implica cumprir rigorosamente nosso código de honra, cultuar a verdade, a lealdade, a probidade e a responsabilidade. Estas atitudes traduzem na essência o que esperamos de vocês, que são nossos sucessores e futuros responsáveis por manter nossa instituição sempre una, coesa e motivada pelos mais nobres propósitos. Sintam-se compelidos a balizar seus passos no caminho do bem e jamais esqueçam que ser verdadeiro está diretamente relacionado ao valor de tudo quanto de fato é real e concreto. É a ausência da mentira, é a honestidade em ato, independentemente do contexto ou da situação. Ser leal é ter a intenção de não enganar, é ser sincero, franco e fiel aos compromissos. Ser probo é agir sempre em consonância com princípios éticos e sem abertura para o desengajamento moral. Ser responsável é saber o que deve ser feito e fazê-lo no tempo oportuno, assumindo toda e qualquer consequência de seus atos. Cadete, ides comandar, aprendei a obedecer. A inesquecível frase que emoldura o nosso pátio externo mais nobre dos valores militares. O exemplo, jamais se afastem desse caminho e nunca negligenciem nosso código de honra, pois ele é o sustentáculo e a alma de nosso querido Exército. Este momento de comemoração não seria possível sem o trabalho incansável dos integrantes do corpo permanente desta academia, personificado pelos instrutores, professores, capelães, monitores, militares da administração e nossos cabos e soldados. Aqui externo meus agradecimentos pelo trabalho profícuo que desempenham nas incríveis jornadas, seja nos exercícios no terreno ou nas salas de aula, tudo em prol de nossos jovens cadetes, contribuindo de maneira decisiva para a formação intelectual e moral de cada um deles, observando a eficiência, a efetividade e a eficácia refletidas na competência e no entusiasmo das ações de cada um dos senhores, sinto muito orgulho em poder fazer parte dessa equipe. A vocês, o meu muito obrigado. Caros pais, mães, responsáveis e familiares, quero lhes transmitir meus agradecimentos por terem formado jovens de caráter, educados e obstinados. Nos dias em que vivemos, árdua tem sido a tarefa de educar, pois parcela de nossa sociedade insiste em tentar desqualificar ou redefinir valores morais e os princípios éticos, que sempre balizaram os bons costumes e ainda norteiam o desenvolvimento saudável de uma nação. No entanto, graças ao trabalho dos senhores e à educação transmitida a seus filhos, hoje informa, neste histórico pátio, temos um legítimo grupo de jovens do bem, que representam a esperança de um Brasil inteligente, liderança do continente. Muito obrigado por nos confiar em seus filhos, que aqui em nossa academia os tratamos como nossos filhos. Meus cadetes da turma bicentenário da independência do Brasil, celebre essa vitória. A AMAN orgulha-se pela garra, determinação e entusiasmo que cada um de vocês tem demonstrado nas atividades acadêmicas. Orgulhe-se por pertencerem à instituição que possui o braço forte e a mão amiga, que guarda e ampara a nossa pátria e que sempre pautou seus objetivos e propósitos na defesa, no progresso e nos interesses de nosso amado Brasil. Novos e mais complexos desafios lhe serão apresentados. No entanto, temos a certeza
de que continuarão sendo vitoriosos e manterão o brilho nos olhos a cada objetivo conquistado. Que o bom Deus continue a iluminar seus caminhos e a abençoar seus passos. Sejam sempre muito felizes. Meus cadetes, tudo por um ideal! Será entregue a seguir o espadim ao cadete da turma bicentenário da Independência do Brasil que mais se destacou no curso até a presente data. Cadete Gabriel Felipe Bejarano da Costa Rezende, primeiro colocado da turma bicentenário da Independência do Brasil, receberá o espadim das mãos do senhor Presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Destacaram-se também em segundo e terceiro lugares, respectivamente, o cadete Lucas Mombrini Schiffler Leite e a cadete Ariana Cristina Mota Zimmermann. O comandante da AMAN convida as senhoras madrinhas e os senhores padrinhos a fazerem a entrega dos espadins aos seus afilhados. Thank you.
senhoras madrinhas e aos senhores padrinhos que retornem aos seus lugares para que possamos dar prosseguimento à cerimônia. Solicitamos às senhoras madrinhas e aos senhores padrinhos que retornem aos seus lugares para que possamos dar prosseguimento à cerimônia. Solicitamos às senhoras madrinhas e aos senhores padrinhos que retornem aos seus lugares para que possamos dar prosseguimento à cerimônia. Por favor, vamos retomar, por favor. Como aqui, não vai recomeçar. Informamos aos senhores convidados que acabam de receber seus espadins, 397 cadetes, cujas origens são as seguintes: 13 cadetes da região norte, 40 da região nordeste, 51 da região centro-oeste, 233 da região sudeste, 70 cadetes da região sul e 14 cadetes de nações amigas, sendo 3 cadetes do Reino da Arábia Saudita,
3 cadetes da República de Camarões, 1 cadete da República Cooperativa da Guiana, 1 cadete da República da Guiné-Bissau, 1 cadete da República de Honduras, 2 cadetes da República do Panamá, 1 cadete da República do Peru e 2 cadetes da República Socialista do Vietnã. Sentido sem execução. Será prestado pelos cadetes da turma bicentenário da Independência do Brasil o compromisso do espadim. Apresentará. Após o recebimento do espadim, os cadetes da turma bicentenário da Independência do Brasil prestarão a continência ao pavilhão nacional. Thank you.
Senhor Presidente da República Federativa do Brasil fará uso da palavra. Humildade, honestidade e patriotismo. Essa é a nossa marca. Não existe emoção ou honra maior de que, na condição de chefe supremo das Forças Armadas, presidir essa cerimônia. Meus cadetes, no futuro, vocês estarão nos nossos lugares. A responsabilidade os acompanhará por toda a vida. Assim como vocês, em 1974, eu também recebi o meu espadim nesse sagrado P3M. Acompanha-me neste evento alguns dos meus 22 ministros, que também, como nós, receberam seus espadins no passado. O nosso general Augusto Heleno o recebeu em 1966, um símbolo dentro do Poder Executivo. General Fernando o recebeu em 73, um ministro também certo no lugar certo. General Ramos, meu colega de turma da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, um homem onde a confiança está acima de tudo. Ministro Tarcísio, mais jovem, de engenharia, o recebeu em 93. O Tarcísio é aquele que, pelo seu conhecimento, pelo seu empenho, pela sua dedicação, orgulha a todos nós. Ministro Wagner, turma também de 93, passou por aqui, um exemplo da Controladoria Geral da União. Temos também representantes dentro do Legislativo Nacional, dentro do Senado Federal, Haroldo Oliveira também recebeu seu espadim nos idos 1950. Nosso também líder do governo dentro da Câmara, Major Vitor Hugo, nosso Forças Especiais, o recebeu em 93. Prezados integrantes, representantes dos poderes, Judiciário, Dias Toffoli, Legislativo, Davi Alcolumbre, da Procuradoria-Geral da União, senhora Raquel Dodge, as decisões de quem passa por uma situação que a senhora passa à frente dessa importante Procuradoria, também ajudam a definir o futuro de nossa nação. Cadetes, o símbolo que hoje vocês recebem, onde se cultua a lealdade, a verdade e a probidade, além da responsabilidade, é a certeza para nós mais antigos que o Brasil tem futuro. As Forças Armadas, em todos os momentos que a pátria assim o requereu, não faltaram com o seu compromisso de lealdade ao seu povo, para com o sacrifício da própria vida e, muitas vezes, o sacrifício da própria reputação, cumprir a missão em defesa da democracia e da liberdade. Jovens cadetes, no último ano do meu mandato, se Deus quiser, estarei aqui com vocês,
em 2022, onde vocês daqui sairão para os quatro cantos desse nosso querido Brasil, levar sangue novo a esse povo, em especial aqueles que irão para a nossa rica e cobiçada Amazônia. Nós temos um compromisso com esse pedaço de terra mais rico e sagrado do mundo. Não é à toa que outros países cada vez mais tentam ganhar a guerra da informação para que nós venhamos a perder a soberania sobre essa área. O Brasil é riquíssimo. Pouquíssimos ou raros países que têm o que nós temos. Nós temos tudo para ser uma grande nação. E o momento em que vivemos, onde tem um presidente que agradece no primeiro momento a sua vida a Deus, e num segundo momento, às mãos da grande maioria de vocês, a responsabilidade de me confiar à presidência da República. E ao nosso lado, os demais poderes, o legislativo, aqui representado por Davi Alcolumbre, o judiciário, pelo senhor Dias Toffoli, a PGR, pela senhora Raquel Dodge, nós temos como realmente cumprir aquilo que prometemos durante a campanha, que em grande parte é a bandeira de quase todos os brasileiros, para colocar o Brasil no local de destaque que ele merece. A humildade, a honestidade e o patriotismo não está afeto apenas aos militares. Está ao lado dos bons brasileiros, como eu tenho agora alguns aqui ao meu lado, à direita e à esquerda, com esse propósito de proporcionar dias melhores a essas duas pessoas que estão ao meu lado. Sem esquecer que à minha direita eu tenho um cabo do Exército Brasileiro, que esteve nos campos de batalha da Segunda Guerra Mundial, onde viu quase 500 colegas teus tombarem, mas lutar por uma causa justa. Tem algo que é muito, mas muito mais importante que a nossa própria vida, que é a nossa liberdade. E por ela juramos dar a nossa vida, se preciso for. Honrado, emocionado, vibrante, com o coração batendo cada vez mais forte, uma bandeira verde e amarela ao nosso lado, que nunca será manchada, é que, nesse momento, eu ocupo essa posição. Não tem honra, gratidão ou satisfação maior do que ver a missão cumprida. E a nossa missão é não deixar o Brasil se aproximar de políticas outras que não deram certo em nenhum lugar do mundo. Peçamos a Deus, nesse momento, que a nossa querida Argentina, mais ao sul, saiba como proceder através do seu povo para não retroceder. A liberdade não tem preço. Estamos prontos para dar a vida por ela. E nós só podemos tudo isso fazer se dermos ao respeito, à responsabilidade, e conseguimos ganhar, sim, a confiança do povo brasileiro. Meus amigos, parentes, familiares, parabéns a todos vocês. O meu maior desejo é fazer com que os nossos filhos e filhas, no futuro, sejam muito, mas muito melhores do que nós. Cadetes do Brasil. Brasil! Deus acima de todos!